sempre uma hora estar a passar nesse canal STV, onde a gente se vê. Estamos no convívio, na celebração dos 62 anos da categoria de cidade de Tete. Acho que é isso, né? Não sei se estou a falhar alguma coisa, Mr. Nyungwe. Mas ok, Mr. Nyungwe e amigos, estamos aqui nós em festa a celebrar a terra quente, a terra de muita coisa boa, do chicoa, dos peixes, dos malambes. Muita coisa boa. E a Lady Carmen está aqui, né, nessa festa a celebrar. Vamos ficar em casa, vamos nos cuidar, vamos nos prevenir, porque realmente a doença existe. Não há melhor coisa que ficarmos em casa. Em casa nós não perdemos dinheiro. Estamos seguros, sempre em casa. Então fiquem ligados sempre a STV, onde a gente se vê. Um beijo. Obrigada. Muito obrigado, Lady Carmen. E a mulher tem força, né? Sei. A pessoa tem força, não é fácil. Está certo. Daqui a pouco vou chamar o Fábula da Silva. Vou chamar o Fábula da Silva daqui a pouco. Vou fazer um tema enquanto ele se prepara para vir aqui nos abrilhantar com Nyambaro. Camarada, veio de lá, de província de Zambésia, ou seja, cidade de Quilimane. Dizem que o pessoal de Quilimane tem muita força por causa de coco. Só que eles não sabem que por causa de malambe tem muita força e um pouco mais. Não falei nada. Vamos lá, pessoal. Amar.
certo. Agora vou chamar diretamente da Zambésia, a cidade de Quilimane, que se juntou a este evento de celebração, categoria de cidade, 62 anos de cidade de Tete. Convosco, Fábula da Silva.